saber mais coisas ao fundo. Queres ver ali? Que eu arranjei com uma coisa. Eu já vi. Foi no fio. Vou ver, vou. Deixa-me tirar uma foto. Ah, tá. A clavelina. A clavelina é esta que está aqui. Não é linda, digam lá. Não. É assim, as coisas. Ah, estas coisinhas brancas assim. Sim. Isto é o quê?